Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o arquiteto Guilherme Tímbola. Nós vamos desenvolver mais uma live aqui de Revit, principalmente na área de interiores. Eu queria falar para vocês aqui sobre alguns presets de iluminação que eu acho bem importante, né, para trabalhar dentro do Revit com Inkscape, certo? Então eu queria falar hoje um pouquinho de foco de iluminação, tá? Um pouquinho diferente do normal. Não sei se vai dar para trabalhar muito com esse arquivo aqui, porque é um arquivo que está bem pesado, mas eu queria usá-lo como exemplo, porque ele tem muito recurso aqui que eu acho interessante para a gente utilizar como iluminação, tá? Primeira coisa, pessoal, é que quando eu vou fazer uma renderização ou fazer um projeto de interiores aí, uma renderização, eu cuido muito o equilíbrio entre iluminação interna e externa, tá? Uma das coisas que eu prefiro fazer é sempre trabalhar com a iluminação artificial, porque a iluminação natural ela vai funcionar como um todo, né? Ela vai funcionar, ela vai iluminar o ambiente com as aberturas, você coloca uma proteção, lógico, com cortinas ou persianas, né? Ou com algum blackout no vidro, mas eu acho mais importante você trabalhar a iluminação artificial porque é o que na noite, né, no modo noturno, vai fazer a diferença. Primeira coisa que eu queria falar para vocês aqui é um pouco sobre a configuração da hora, tá? Então, vocês estão vendo aqui que tem o um nível de detalhe, tem estilo visual e tem o caminho do sol e também tem sombras desativadas. Ó, a gente vai clicar em caminho do sol e a gente vai vir aqui em configuração do sol, tá? Aqui em configuração do sol, o que que a gente vai fazer? A gente vai ajustar a hora, né, dessa câmera, beleza? Então, olha só, aqui onde está escrito ali, ó, 135 e tal, né, azimuth, altitude, ó, a gente vai clicar aqui na opção, em vez de iluminação pré-estático, tá? E, por exemplo, dentro do Revit, ó, a gente pode alterar as horas diversas vezes. Por exemplo, eu vou colocar aqui às 10 da manhã, ó, você vai perceber que a iluminação ela vai se alterar. Se eu colocar aqui ao meio-dia, a iluminação lá no Inkscape vai alterar. Se eu colocar aqui às 15 horas, certo? Se eu colocar aqui às 17, ó, vou colocar às 17. Se eu colocar aqui às 18, se eu colocar aqui às 19, certo? Olha só como é que vai começando a alterar. Se eu colocar às 20 horas, beleza? Então você vai ter um comportamento diferente dessa iluminação, certo? Beleza. Então, a primeira coisa que é legal a gente trabalhar aqui sempre é isso aqui. Eu queria mostrar para vocês aqui, ó, nas 19 horas, tá? Que é geralmente um fundo interessantíssimo para a gente trabalhar, que é o fim de tarde, ó, vou colocar até na câmera aqui de novo. Você vai perceber, né, que a linha do horizonte está aqui, né, de uma forma, e a gente pode, inclusive, trabalhar em cima disso, né? Ó, vou colocar aqui na câmera, ó. Se nós trabalharmos aqui, ó, com a câmera mais baixa, é um recurso super interessante para utilizar. Muito interessante, né? Acho que é bem válido a gente trabalhar com um fim de tarde, alguma coisa assim. Concordam? Beleza. Vamos esperar um pouquinho aqui o Revit está atualizando, né? Porque eu mexi na hora, ele vai travar um pouquinho. Eu vou alterar essa câmera aqui, ó, para 1,45 aqui nas duas, tá? Eu vou alterar no Revit. Eu só baixei aqui no Inkscape, ó. E vai alterar a altura aqui. A gente tem que ter muito cuidado com essa altura quando altera. Eu acho que vai aparecer muito da tela e pouco da imagem. Então a gente vai ter que ter um equilíbrio legal aí. Vai ser um pouquinho complicado dessa vez. Vamos ver se vai alterar. Eu baixei 25 centímetros. Ficou muito baixo, tá? Não ficou legal. Aparece muito da tela e aparece pouco do projeto. É só você visualizar aqui. Então eu vou deixar aqui em 1,60, tá? Vou deixar 1,60 aqui. E vou, ó, deixar mais alto aqui, tá? Agora ficou mais harmônico, mais equilibrado, né? Meio termo. Certo? Então, galera, até falando um pouquinho sobre essas alturas, como tava falando, né? Você pode alterar aqui em câmera, na opção aqui de elevação do olho, elevação alvo, tá? Eu gosto de utilizar sempre as duas alinhadas, certo? As duas alinhadas aqui, eu acho que é bem mais interessante você utilizar, certo? E eu quero mostrar um pouquinho aqui que vocês podem usar um landscape, né? Além disso tudo, você pode usar um fundo diferente da imagem lá fora. Vamos dar uma olhadinha nisso aqui, tá?
Então vamos lá. Eu vou vir aqui no settings, tá? Nas configurações do Inkscape. Eu quero mostrar aqui para vocês como é que funciona essa janela, tá? Vocês estão vendo aqui que a gente tem atmosfera, né? A gente tem vários backgrounds aqui, ó, tá? Nós podemos colocar aqui, ó, outros backgrounds, ó, como montanhas, tá? Ó, construções, tá vendo? Ó, eu posso colocar aqui urbano, certo? Ó, tem vários, tá? Ó, cubos brancos, enfim. Tem todos esses presets que vocês podem utilizar. Aí, né, vai do teu bom senso, ó, de procurar aqui, ó, o que que fica melhor, tá? Eu achei, essa aqui eu achei perfeito, né? Ó, essa aqui ficou muito escura, ó, essa aqui também ficou muito boa, né? Mas eu acho que essa urbana aqui ficou mais legal. E você pode girar esse 3D, ó, você pode girar o background. Então, se você quer uma linha mais limpa, ó, eu posso girar aqui e deixar um fundo mais interessante, tá? Então, eu acho que essa relação ela é bem interessante, tá? Vamos ver aqui. Acho que é um recurso bacana para você utilizar, né? Acho que dá um. Quem quer fazer um estudo diferente da iluminação, né? Nesse sentido, eu quero dizer, consegue aplicar de uma forma bacana esse fundo, concordam? Acho que é um recurso bem interessante, né? Então vamos lá. Vamos focar um pouco mais de iluminação hoje, tá? Então, vamos falar um pouquinho dessa iluminação embutida geral aqui. Vocês não estão vendo aqui, mas eu vou abrir ela um pouco aqui dentro do Revit. Galera, vocês estão me ouvindo legal? Vocês estão vendo bem? Tá ouvindo certo? Tá bem tranquilo aí? Qualquer coisa vai me falando se vocês. Eu quero saber quem tá na live aqui, dá um oi, dá um alôzinho, tá? Contem pra mim aqui o que vocês estão percebendo aí, certo? Então, falando um pouquinho sobre iluminação, tá? Olha só, eu vou selecionar essa luminária, tá? E eu quero mostrar para vocês algumas configurações dentro dela que eu acho super importante, tá? Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. Nas propriedades do tipo, tá? Nós temos várias coisas que são importantes a gente cuidar aqui, tá? A primeira coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte: se tu quer uma iluminação mais amarelada, tá? Por exemplo, a primeira coisa que eu sempre mudo, por exemplo, se eu quero uma iluminação mais amarelada, ó, tô vendo que tá 5.000 kelvins aqui, o que eu vou fazer? Eu vou pegar ele aqui. E vou alterar a cor dessa referência, tá? Então aqui que vocês estão vendo, até puxei aqui sem querer o Revit, vou colocar um pouquinho mais para lá. Aqui, ó, que vocês estão vendo aqui é o branco de referência, tá? Vou até dar um endosso mais aqui. Aqui, tá? Olha só, esse branco de referência, galera, o que significa esse 5.000, tá? Se você passar de 5.000, 5.500, 6.000, 6.500, a iluminação vai ficar branca, mais branca e até azulada, tá? E se baixar desses 5.000, 4.500, tu pode botar 4.999, tá? Esses são os padrões de cor de iluminação que a gente tem, né? Então é bem comum, no Brasil pelo menos, tá? A amarela tá em torno de 2.700, a neutra tá em 4.000, 4.500 e 6.000, 6.500 a branca, tá? É meio que um padrãozinho. Se a gente for aplicar aqui uma branca, uma amarela mesmo, ó, 2.700, vamos ver o que que vai acontecer. Ó, vou colocar 2.700 aqui e vou aplicar. Vamos dar um OK e vocês vão sentir a diferença na coloração dessa imagem. Vamos esperar alterar. Vocês viram a diferença agora do ambiente que está mais amarelado com a iluminação? Do que aquela iluminação que era mais branca. Entenderam agora qual que é a diferença da coloração? Quem está prestando atenção aqui conseguiu captar a ideia? Vocês perceberam que a imagem ficou bem mais amarelada? Então, eu, Felipe, nos meus projetos, tá? Nos meus projetos que eu desenvolvo de execução, toda a iluminação interna, galera, eu utilizo a iluminação amarelada, tá? Eu não utilizo a iluminação branca.
Eu só utilizo iluminação branca para projetos comerciais, tá bom? É assim, é padrãozinho usar amarelado em tudo, tá bom? Só para vocês entenderem a questão do projeto, tá? E aí, galera, nós também temos aqui, quero mostrar uma coisa para vocês, que deixa eu ver se tá aqui. Só, tá aqui. Opa, tá aqui. Eu não sei se vocês estão vendo de novo. Ah, estão vendo sim. Ótimo. Deixa eu tirar aqui, só remover uma das janelas, tá? Vocês estão percebendo aqui que nós estamos com a intensidade dessa luminária aqui, com 6.000 candelas. Ó, 6.000 candelas aqui. Vou colocar mais uma janela para vocês visualizarem. Vocês estão percebendo aqui que tá com 6.000 candelas aqui, intensidade luminosa? Então, qual que é o caminho, né, para a gente encontrar? Ó, deixa eu dar um oi aqui. Ó, Matias Garay. Olá, Felipe. Saludos desde a Argentina. Um grande abraço para vocês da Argentina, Matias. Um grande abraço para você, tá? Abração mesmo. Deixa eu colocar aqui para vocês, deixa eu mostrar aqui, vou colocar mais uma janela, tá? Olha só, eu estava aqui no Google, por exemplo, vou entrar aqui no Google, tá? E você vai ver as configurações, né? Ó, LED, vamos botar aqui, ó, tá vendo? Ó, 25, pá, não sei o que que é isso, tudo bem, ó, um monte de pop-up aqui, perdão. Vamos lá, tá vendo onde que tá 25 watts aqui, LED embutido banco fio? Então vamos alterar aqui, ó. Ó, LED amarela, tá? Beleza? Ó. Então, aqui tá escrito 25 watts, né? Beleza, 25 watts. Então a gente pode ver que tem um equivalente dentro do Revit, tá? Isso que vocês têm que cuidar muito, tá? Só para vocês entenderem a questão de execução. Ó, 25 watts. Nós temos até de 40 watts, tá? Mas ó, só para vocês entenderem aqui. Ó, posso vir aqui no equivalente do Revit. Mostrar para vocês aqui. Pera aí. Eu vou até dar um Windows mais. É tanta janelinha, galera. Pra vocês entenderem aqui. Puxar um pouquinho, né? Olha só. Tá vendo que tá aqui 235? Então, era aqueles 25. Eu vou fazer o quê? Eu vou botar 40 aqui, tá? Ó, vou botar 40 watts. Vou tirar lá. Ó, tirar lá. Vou colocar 40 watts. E aí, galera, é isso aqui. Eu vou colocar 40, tá? Mas é, geralmente é o que é especificado. Então, ele vai alterar em cima da voltagem que realmente existe aí de intensidade, tá? Então, eu estou especificando de acordo com uma iluminação que tem no mercado, beleza? Então, você percebe que a intensidade luminosa vai diminuir bastante nesse caso aqui, ok? E aí, você consegue perceber aqui que o fundo ficou bem mais presente, tá? Você percebe também que outras iluminações começam a aparecer aqui no projeto. Por quê? Porque quando você começa a especificar, começa a mudar as intensidades, tá? Então, por isso que o projeto luminotécnico é muito, muito importante. Por isso que eu tô batendo nessa tecla aqui para falar com vocês, certo? Até agora tá indo tranquilo, suave, compreendido. Vamos lá, o que, que eu vou fazer agora para melhorar essa imagem, tá? Você percebe que o fundo ele não tá mais legal como ele tava anteriormente. O que, que eu vou fazer? Lá na... Eu tenho que sempre tirar essa... Ou eu coloco essa janela junto aqui, tá? Vou ter que colocar essa janela junto aqui para facilitar. Eu vou tirar das 19 horas. Eu vou subir. Então, eu vou botar aqui, sei lá, 7 horas, 19h30. Ó, tá vendo? Ó, deixei 19h30. Eu vou deixar aqui, ó, 19h25. Eu vou deixar aqui, ó, 19h20.
Vocês estão entendendo, ó? 19,15. Olha só que legal, tá? Posso deixar aqui 19,10. Beleza, ó. E já posso botar aqui, ó, 19,12. Vamos botar 19,15 que ficou legal. Beleza? Então, eu coloquei 19,15. Aí o meu projeto volta a estar num equilíbrio legal entre iluminação artificial e iluminação natural. Beleza? Galera, até agora que vocês estão vendo aqui, tá fácil para compreender? Quem está na live agora, está entendendo o que eu estou falando aqui? Só dá um ok para mim. Vocês estão compreendendo? Eu vou tocando aqui, tá? Então comenta aqui no chat, para mim saber. E nós temos algumas outras iluminações aqui no projeto, tá? Nós temos iluminação, outras iluminações aqui no contexto, tá? E suas projeções que temos que corrigir. Então, a primeira delas aqui que eu acho que tem que corrigir, que eu quero mostrar para vocês, é essa iluminação que estão aqui nas laterais. Então, por exemplo, essas luminárias aqui, ó, embutidas, vou mostrar aqui para vocês, menores aqui, nós vamos trocar elas. Por quê? Porque elas têm outra projeção de iluminação, um pouco diferente, tá? Então, vou inserir um outro bloco aqui e vou mostrar para vocês onde que a gente encontra esses blocos dentro do Revit, tá? Dentro do Revit nativo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir em componente, tá? Eu vou carregar a família, tá? Abrir a pasta aqui para a gente carregar a família. Eu vou entrar aqui na pasta de iluminação, tá? Prestem atenção, porque isso aqui depois, a live vai ficar salva, mas vocês podem ir acompanhando assim, que eu acho que fica mais fácil, tá bom? Então, eu vou vir aqui em iluminação, eu vou vir aqui em arquitetura, tá? Em vez de utilizar externo, eu vou utilizar interno, né? Essa opção aqui de interno, certo? E eu vou abrir aqui, ó, ícones extra grandes para vocês. Ó, são isso que vocês estão vendo em amarelo são todas as projeções de iluminação das famílias, tá? Eu vou entrar aqui ainda na pasta específico do Brasil, tá? E vou abrir aqui também ícones extra grandes, tá? Então vou começar a ler aqui. Iluminação pendente, montada, iluminação. Ó, aí começa a vir aqui, ó, embutida quadrada, embutida simples, fluorescente, montada superfície, embutida. Aí aqui, ó, iluminação embutida múltipla, luz de spot. Vamos utilizar essa aqui, ó, luz de spot, tá? Então eu vou inserir no Revit. Olha só, vou inserir ela aqui no Revit. E eu vou trocar ela, tá? Vocês vão ver que ela vai ser adicionada aqui no projeto. Tá? E o que que eu vou fazer, ó? Eu vou alterar ela, tá? Eu vou dar um comando de MA, comando MA, tá? Olha só. Dá um zoom aqui para vocês, ó. Vou selecionar ela e vou substituir pela outra luminária, tá? E eu vou deletar ela agora, só para vocês entenderem. Olha lá. Eu vou deletar e vai mudar toda a projeção dessa luminária, tá bom? Olha lá. Beleza. Agora nós vamos vir nela, ó, vem bem próximo a ela e nós vamos ajustar as propriedades dessa família, tá? Como que a gente vai ajustar? Primeiramente, eu vou selecionar e editar o tipo dessa família. Vou explicar para vocês aqui, tá? Olha só, uma das coisas que eu acho bem importante é você especificar, tá? Então eu vou entrar aqui, ó. Eu estou entrando aqui num site, tá? Só para explicar para vocês. Tá? Eu vou mostrar aqui para vocês. Eu vou ter que entrar no site aqui, ó, mais uma vez. Tá vendo aqui? Olha só. Primeira coisa, entender o tamanho dela, tá? Vamos ver se tem a especificação aqui. Vamos lá, potência, ó, fluxo luminoso, 490 lumens, tá? Então vamos lá. Vamos ajustar de acordo com a especificação? Vamos ajustar ela aqui, ó. Ó,
490 lumens. Vamos deixar, vou fazer assim, vou fazer bem bacaninha. Vai ficar bem legal. Vou pegar ela aqui. Essa janela 4. Nós vamos trazer ela para fora, tá? Ó, 490 lumens. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no Revit, tá? E aqui na intensidade, olha que legal. Fluxo luminoso, só para vocês entenderem, tá? Vou ter que adicionar mais uma janelinha aqui. Vocês estão vendo que 490 lumens eu posso aqui o fluxo luminoso aplicar? Então, eu vou especificar, ó, 490 lumens, tá? Ó, beleza? Ó, igual o lado de... Igual da especificação. Tá vendo lá, branco quente, 3000K. Então já tá certo, tá? O amarelo da cor inicial já tá certo. Tá bom? Legal para render deixar todas no mesmo tom, mas tá tudo bem, é só 300 de diferença, tá? Primeira configuração que a gente vai aplicar. Então vou aplicar isso aqui, vou alterar e depois eu vou voltar pro Revit, tá? Só para vocês entenderem lá como é que ficou. Primeiro ajustezinho. Podia ter alterado mais, mas eu vou deixar, ó. Não aparece muito, tá? Mas a intensidade luminosa que tá ali é o que é a família, tá? Só para vocês entenderem. Essa intensidade da família, você pode colocar até 3 watts, tá? Só para você entender. Eu vou voltar lá, tem de 7, tem de 5 e tem de 3, tá? Aqui a gente até poderia, aqui nos watts, né, na voltagem, na verdade tem uns que tem 7, tá? Só para vocês entenderem. Eu vou voltar lá para aplicar. Faturar, intensidade, não está aparecendo aqui. Aqui, vamos ver? Aí. Eu vou aplicar 7 watts, tá? Porque aí também tem informações diferentes. Eu vou colocar aplicar e ok. Vocês vão ver que vai diminuir bastante. Vai ficar mais suave. Olha lá. Presta atenção. Olha a diferença lá, ó. Tá vendo? Olha como ficou mais suave. Não tá saturando a imagem e tal. Tá certinho agora, tá? Vocês estão me acompanhando aqui? Tá me acompanhando legal? Beleza. Então agora eu só vou tirar. Agora tá bem poluída a imagem porque vocês estão vendo muito. Ó, vocês não... Olha que saco, ó. Eu vou tirar essa aqui por vocês, que não precisa vocês verem lá. Eu vou deixar aqui alterando. Vocês perceberam que ficou muito mais leve a imagem agora? Não sei se vocês estão vendo bem aqui, ó. Tá vendo que não tá saturando? Ó, não tá saturando a iluminação. Ó, vou tirar o contexto aqui, ó. Não tá saturando demais a parede. Ó, a iluminação aqui mais leve. E aqui não está saturando tanto, só que fica mais presente, né? Porque é uma iluminação indireta, tá? Vamos ajustar mais, vamos deixar bem especificadinho, tá? Beleza. Agora eu vou voltar até naquela câmera para ficar melhor aqui para a gente visualizar. Ela tá aqui, ó, tá? Vou dar uma dica aqui para vocês. Olha só. Vamos abrir aqui, eu vou deixar no oculto, tá? Cara, dá para fazer muita coisa aqui dentro. Pra vocês entenderem. Por isso que eu vou fundo na iluminação. Tá? A ideia é ficar aqui na iluminação. Galera, é assim, ó. Aproveita. Aproveita. Só tá atualizando aí. Que atualizou o Revit, agora vamos. Beleza. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou alterar as propriedades do tipo de tamanho dela, tá? Então o que que eu vou fazer? Agora eu vou ajustar o tamanho desse negócio aqui. Vou deixar aqui certinho. É tanta janela que eu me perco toda a live. Então aqui, ó, em primeira espessura, tá? Essa espessura aqui pelo menos tem uns 2,5 cm. Só para vocês entenderem. Espessura da família, tá? Então, ó, vou alterar aqui. Só que não sei se vai aplicar, vou ter que dar ok. Vamos ver? É, tá errado porque veio para fora. Então eu vou alterar, vou deixar de outra forma. Vou dar essa espessura de forma diferente. No outro sentido.
Eu não quero que ela desça, tá? Eu quero que ela desça o mínimo possível. Então eu vou fazer o seguinte. Aqui, na espessura, ó, eu vou deixar sair só 5, tá? Opa! Deixa sair só 5. O raio aqui, nós vamos deixar... Vamos deixar aqui esse raio com... Deixar menor, porque tá muito grande. Vamos deixar aqui com 4, tá? Olha o que vai acontecer. Aplicar. Entenderam agora, galera? Entenderam qual que é a dica aqui? Tá? A gente poderia até deixar um pouquinho menor esse raio aqui, ó, para 13,5, que eu acho que vai ficar melhor. Ó, deixar ele com 13,5 esse raio. Aí, ficou bem mais parecido com a spot, né? Eu acho que ficou bem mais parecido com a spot como ela é. O que a gente tem que fazer agora? Alterar a propriedade dela, né? Então aqui, vamos selecionar, né? Tá ao contrário aqui. Então, vamos entrar nessa família aqui. E vamos editar as configurações de materiais dela. Porque olha só, aqui tá com material de alta luminosidade. E na verdade, a alta luminosidade tem que estar nessa aqui. Tá? Então, ó, a alta luminosidade tem que estar na de dentro. Beleza? Ok? Ó, vou colocar agora, vocês vão entender. Tá. Agora eu vou voltar lá para o negócio, ó. E essa aqui tem que estar com o material da luminária, tá? Essa bordinha aqui que vocês estão vendo tem que estar com o material da luminária. Então o que eu vou fazer? Vou carregar no projeto, alterei o parâmetro dela. E esse material dessa luminária aqui é tipo... Ó, já entendeu agora a jogada, né? O material da luminária em si é um acrílico, tá? Então, posso, ó, tem aqui o material, ó, tá em cinza, ó. Eu posso botar aqui um branco, tá? É um acrílico. Uma coisa assim, um plástico, tá? Então, ó, vou colocar aqui branco. Vou aplicar, vocês vão entender. Entenderam agora como é que faz para deixar uma luminária realista? Olha lá, galera. A mesma família parametrizada, tudo certinho, só ajustada da forma certa. Eu acho, tá, que o bocal aí tá um pouquinho aberto demais, mas eu vou deixar assim, tá? Então olha lá, vocês estão vendo como é que ficou a luminária? Entenderam agora qual que é a lógica do contexto inteiro, galera? Quem tá aí entendeu? Quero saber aí, a galera que tá na live, quem tá acompanhando aí, entendeu qual que é a lógica do conceito das luminárias? Esperar um pouquinho. Entenderam o preset de configuração que vocês têm que seguir? É só pegar uma luminária especificada e alterar as propriedades dentro do Revit, tá bom? Então dá para fazer muita coisa aqui dentro do Revit que fica de forma realista, tá? Que vai ajustar, que vai alterar de forma que fique realista. Vamos fazer outra coisa aqui que eu acho importante. Nessa sanca aqui, ah, eu não deveria nem ter tirado esse filtro aqui, peraí. Só para vocês entenderem. Tá carregando aqui, tá, galera? Por isso que deu uma travadinha. Beleza. Ó, eu quero saber quem tá mais aí na live hoje. Ó, o Matias já comentou. Aos demais que estão na live, eu gostaria que vocês dessem um oi aqui no chat. Eu quero saber
quem está aqui comigo para essa aula aqui de iluminação, esse tutorial que está super prático para quem quer otimizar as imagens dentro do Revit, tá? Então dá um oi aqui, comenta, quero saber se vocês trabalham no Revit, enfim. A gente vai voltar aqui, tá? Para o Revit. E eu vou colocar aqui aquele preset, né, de iluminação embutida, tá? Ele está carregando aqui também. Até carregar leva um tempinho, tá? Pessoal, toda projeção luminosa no Revit, tá? Que ela não tem uma modelagem, que ela é só uma projeção de luz, como vocês estão vendo aqui, tá? No caso, luz indireta listra, tá? Uma fita de LED, utilizei uma fita de LED aqui no móvel. Eu estou aqui no modo de fechar elementos ocultos, tá? Elementos ocultos. Eu vou clicar aqui no editar tipo e nós vamos editar aqui as configurações dela, tá? Então, nós temos fita de LED, só para mostrar aqui para vocês, ó, eu vou precisar de fita de LED amarela, tá? Carregando ela aqui. Vou colocar a imagem aqui para vocês. Olha só, então tem a fita de LED, né? Tá entrando em qualquer site aqui, galera, certo? Então, quais são as configurações que é importante você entender? Eu vou baixar aqui embaixo, tá? Vamos lá nas configurações. Primeira coisa, né? A questão aqui da potência, tá? 4,8. Então a gente já sabe que a intensidade aqui é bem pequena, né? É bem pequena. Vamos ver aqui em lumens quanto que tem. Olha, por exemplo, aqui não tem lumens, né? Vou colocar esse 5 aqui. Tá bem leve. Beleza? Ó, a cor. Vamos ver aqui se aparece a cor. Fator potência, 24 watts, olha só, branco quente aqui, 50, 24 watts, não tem cor aqui, a cor do LED não tem, mas eu vou partir da ideia que seja 3.000 ou 2.700, que não vai fugir disso, tá? E aqui diz 24 watts, tem as duas opções, tá? De 72 watts ou 24 watts. Eu vou utilizar de 24. Então eu vou voltar lá para o Revit, tá? Voltar aqui para o Revit. Olha, César Luiz, boa tarde, Felipe. Entendi sim, legal, show de bola. Vamos voltar lá para o Revit. E aí o que eu... Opa, tá o link da live aqui, peraí. Deixa eu tirar aqui para vocês. Então... Eu vou alterar aqui, então, aqui, ó, para 27 watts, tá? Não sei se vocês estão vendo bem, eu vou dar um Windows mais aqui. Ó, eu vou colocar aqui 27 watts, tá? 27. Vou dar um OK. E aqui na cor, tá? Eu vou alterar também essa cor. Vocês estão vendo aí, ó. Eu vou alterar de 5.000 para 2.700, ou 3.000, tá? Pode ser 3.000 também aqui, tá tranquilo. Ok? Eu vou colocar 3.000, só para vocês entenderem. E eu vou alterar aqui, tá? Então vocês vão ver qual que vai ser a alteração lá na imagem. Então perceba, né, que a iluminação alterou. Nós temos outras fitas LEDs aqui, de outros tamanhos, então eu tenho que alterar a mesma intensidade, vou alterar aqui nas outras, ó, vou ter que colocar aqui 3.000, tá? Vou ter que colocar aqui
27, tá? Tem várias, agora tem várias, iluminações em fita de LED, ó, que eu vou ter que alterar. Então, nas laterais também. Ó, agora toda essa iluminação de cima do rasgo, ela tá com a mesma intensidade luminosa, tá? Galera, só lembrando, né, que essas duas de cima aqui estão com 3.000, a outra tá, não. A iluminação embutida indireta e a fita LED estão com 3.000 e a iluminação geral ali tá com 2.700. Não muda quase nada, tá? Fica bem tranquilo. Nós também temos uma iluminação aqui, ó, fita de LED, eu vou tirar para vocês verem, ó, qual que é a diferença, tá? Fica legal, ela tá lá, ó, tu pode perceber que ela fica bem bonitinha com a projeção lá. Vou voltar lá no móvel, ó, lá no móvel aqui, ó. Vocês estão percebendo? Então eu vou colocar ela aqui, vou alterar ela também, tá? Vou colocar aqui para 3.000. Vocês estão vendo? 3.000, ó, alterei para 3.000. E aqui também, ó, vou pela voltagem, né? 27. Tá, vou, o legal é a fita de LED você padronizar. Tem de 70 também, mas eu acho que ele fica muito pesado. Vocês vão perceber aqui a alteração. Ó, ficou mais leve, mais homogêneo e mais discreto, né? Não ficou saturado, que essa é uma preocupação que eu sempre tenho, tá? Galera, a princípio. Ah, nós temos também essa luminária aqui, ó. Na. Aqui, ó, aqui, né, essa luminária de mesa, tá? Que ela tá com a projeção aqui. Eu vou alterar ela, aqui eu vou alterar ela por conta, tá? Então eu vou mostrar para vocês. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é alterar o 5.000, tá? É a propriedade aqui, ó, que vocês verem da cor inicial, certo? Eu vou trocar aqui de 5.000 para 3.000, tá? Ó, já vai mudar bastante. E aí a intensidade aqui, acabei apertando sem querer, vocês vão ver que vai mudar a cor. Ó, já mudou a cor. Eu vou colocar aqui em vez de, sei lá, em vez de 12 watts a intensidade aqui, vou colocar. A intensidade das candelas também tá muito forte. Eu acho que colocando aqui 1.500 tá ótimo, tá? Ó, vai ficar equivalente aqui, eu acho que tá bem. Acho que vou colocar aqui 7, tá? Na verdade, pode ser uns 20, pode. Aqui poderia até ser uns 25. Vou colocar aqui, vamos ver como é que vai ficar. Por isso que é bom você sempre especificar. É, ela aumentou na verdade, né? Saturou até um pouquinho mais. Mas tá certo, porque ela é direcionada, tá? Isso aqui é direcionado. Galera, esse é o exercício que a gente fez hoje. Deixa eu ver quanto tempo tá aqui de live. 38 minutos. Eu quero saber, quem tá na live agora aqui, o que que vocês estão achando até agora aqui das projeções? Eu quero deixar aberto aqui para perguntas, tá? Aberto para perguntas, para dúvidas e perguntas sobre iluminação. Tá? Então, façam suas perguntas aí. Eu quero deixar aberto aqui um tempinho para a gente bater um papo e talvez dar uns recadinhos para vocês, certo? Aguardo as perguntas de vocês aqui, ansioso para trocar uma ideia com vocês, tá? Aguardo vocês.
Bom, pessoal, aproveitem, façam perguntas se vocês têm alguma dúvida, certo? Se vocês têm esse desejo de fazer algumas perguntas, tá certo? Enfim, vou passar para dar alguns recados aqui finais, tá? Pessoal, eu estou fazendo uma série de lives aqui, tá? Onde eu estou abordando, entre tantos assuntos, tá? Hoje eu abordei iluminação. Eu abordo também aqui muito falando sobre texturas, tá? Muito mesmo falando sobre texturas. Acho que é muito importante a gente falar sobre texturas no Revit. Eu também acho muito importante a gente falar sobre humanização, certo? Vou falar ainda um pouco mais sobre humanização. Falo muito sobre modelagem também. Os pilares do meu curso de Revit para interiores, tá bom? Então, se você quiser vir estudar mais comigo, tá? Se você quiser estudar um pouco mais comigo, eu tenho o meu curso de interiores 100% Revit, tá? Onde você vai aprender a desenvolver um projeto completo de interiores dentro do Revit. São 43 aulas, são 12 horas de conteúdo, divididas em 10 módulos. Também tem um curso só focado em Escape para Revit, tá? Que são 13 aulas, são 3 horas de conteúdo que é só renderização no Inkscape para o Revit, o plugin que eu estou utilizando hoje. E também tem meus blocos de Revit, certo? Deixa eu ver se tem aqui. Beleza? Então, galera, também tem meu lançamento. Ontem eu lancei o meu pacote número 4 de blocos de Revit aqui. Se vocês tiverem interesse, também agora são 4 pacotes de blocos de Revit que vocês podem adquirir, certo? Galera, tem quase 500 aulas de Revit também entre lives e conteúdo aqui no Instagram. Então fica o convite também para vocês aqui no YouTube, perdão, que vocês podem acompanhar. Vocês também podem acompanhar minhas redes sociais, blocos de Revit lá no Instagram, certo? Deixa eu mostrar aqui. Vocês podem acompanhar meu Instagram lá no Blocos de Revit. Eu estou sempre tocando conteúdo, estou sempre alimentando com conteúdo diário dentro lá do Instagram. Tem sempre dicas nos stories. Tu pode acompanhar aqui os destaques, né, as renderizações 100% Revit, as renderizações Revit mais Inkscape, vários depoimentos dos alunos. Tem muitos depoimentos dos alunos aqui. Também tem vários, enfim, vários posts aqui. Vocês podem acompanhar os reels, tá? Tem vários videozinhos nos reels. Tem muito conteúdo no IGTV. Vocês não fazem ideia de quanto conteúdo tem aqui no IGTV, entre lives e outras coisas, certo? Também convido vocês para seguir a gente aqui, tá? Opa, tirar aqui. Então, galera, também convido vocês a seguirem a gente aqui no YouTube, né? Para quem não é inscrito ainda no canal, se inscreve aqui no canal. Tem muitas dicas e muito conteúdo aqui também, certo? Galera, então eu vou encerrando por aqui. Se ninguém tem perguntas, vou encerrar por aqui. É sempre bom entrar aqui e compartilhar conteúdo com vocês, tá? Para quem quiser adquirir meus materiais, eu vou deixar aqui meu WhatsApp, tá? Para adquirir meus materiais, entre em contato. Certo? Para quem quiser adquirir algum dos meus materiais, é só entrar em contato via esse WhatsApp aqui, onde tem muita coisa legal, tem bastante dica para vocês acompanharem aqui de forma, enfim, da melhor forma possível a gente deixar alinhado, trocar ideias. Certo? Então, eu vou encerrando por aqui. Muito obrigado pela atenção de vocês. Tenham uma ótima semana aí. Bons trabalhos, bons estudos e até mais.